paz do Senhor, meus irmãos. Hoje eu tava ali, né, fui fazer uma entrega. Aí a mulher falou bem assim: onde eu entrego? Falou: Yuri, a mulher, a minha colega, da minha amiga, ela passou o Natal todinha bebendo, curtindo, tudinho, meus irmãos. Passou tudinho bebendo, curtindo. Aí foi de manhã, fez a merenda, ela voltou pra dormir. Ela acordou, não acordou mais, meus irmãos. Digo, quero dizer com isso, meus irmãos, muito cuidado aí, você que não é evangelho, né? Você sabe que a pessoa morrer sem Jesus, né? Você sabe, tem dois caminhos. Se a pessoa morrer com Jesus, tá um bom caminho. Se a pessoa não morrer sem Jesus, pra onde ela vai? Você sabe, né? Tá escrito na Bíblia, meus irmãos. Você que não acredita, né? Tem uns que não acreditam. Como eu faço live aí, muitos não acreditam. Mas foi verídico que ela falou hoje pra mim aí, que aconteceu com a colega dela. Ela passou a noite bebendo lá com a família dela, tudinho, fez a ceia. Passou a noite curtindo, bebendo. Aí quando foi de manhã cedo, ela ainda fez a merenda. Ela foi se deitar, né? Porque ela foi dormir já quase 6 horas. Passou a noite tudinho, você sabe, né? Passou a noite tudinho, você sabe. Tudo que é demais, o corpo não aguenta. Acho que o corpo dela não aguentou. Aí quando ela foi dormir, não acordou mais. Olha aí, meus irmãos, triste, né? Triste mais ainda quando a pessoa morre sem Jesus. É isso que é mais triste ainda, meus irmãos. É isso que eu queria falar pra você, meus irmãos. Muito cuidado aí, meus irmãos. Muito cuidado mesmo. Jesus te ama. Tem um plano na tua vida. Como ele teve um plano na minha vida, ele tem um plano na tua vida também. Amém? Fica na paz do Senhor Jesus. Não fica com raiva, não. Se a pessoa morrer sem Jesus, você sabe o caminho que ela vai, né? Mas a pessoa morrer com Jesus, ela tá um bom caminho. Ah, irmão Yuri, ela morreu. Morreu, mas tá um bom lugar. Irmão, não tá um bom lugar, não. Só tá um bom lugar quando ela morre com Jesus. Aí tá um bom lugar mesmo. Tá escrito na Bíblia, vê lá em Lucas 16, 19. Você vai ver lá a parábola do rico e o Lázaro. Amém? Fica na paz do Senhor Jesus aí, meu.